Pessoal, bom dia. Gente, hoje eu tenho várias coisas para fazer nesta horta, várias coisas que está precisando e eu estou deixando para depois, mas hoje eu tenho que fazer. Gente, a primeira coisa que eu vou fazer hoje vai ser podar esta amoreira. Olha o tamanho que ela está, gente. Lá, já está já passando já da minha parabólica e se eu deixar mais, ela começa a interferir na programação, na imagem, né? Na recepção das imagens. Então, eu não posso deixar muito ela crescer mais, né? Tem que podar, isso tem que fazer hoje, sem falta, porque ela cresce muito, né? Faz até pouco tempo que eu cortei, que eu podei, mas ela cresce muito, né? A amora parece que quanto mais a gente corta, mais força ela tem. Então, hoje é um serviço que eu não posso adiar mais. Hoje eu tenho que fazer isto. Gente, outra coisa também que eu preciso fazer. Tá vendo isso aqui, ó? Esse aqui é feijão lab-lab. Mas eu tenho outros pés. Eu não vou deixar esse aqui porque ele vai abafar, né, o meu quiabo. Então eu vou ter que tirar também esse pé aqui. Vou ter que eliminar. Porque eu tenho outros, né? Como eu já disse, eu tenho outros pés. Então, eu não preciso. Se eu for deixar todos que nascem, acaba tomando conta da horta, né? Então, não posso deixar todos irem para frente, não. Todos crescerem. Gente, outra coisa também que eu preciso fazer hoje sem falta. Tá vendo aqui, gente, esses pés de pimentão? Olha, que lindo! Pimentão amarelo. Né? Por enquanto ele ainda não está amarelo, porque ele é novinho ainda, né? Ele vai ainda adquirir o tom amarelo. Eu preciso colocar aqui, gente, uma estaquinha para ele ficar firminho, porque eu tô esses frutos, à medida que eles vão crescendo, eles vão pesando. Então a gente tem que sempre estar amarrando alguma coisa para não pro galinho não quebrar, né? Não quebrar. Gente, o sol tá quente, a gente nem pode ficar muito tempo no sol. Deixa eu ver algo mais que eu preciso fazer hoje sem falta. Já era para ter feito. Vamos aqui descer aqui que eu vou mostrar para vocês. Gente, aqui ó, eu preciso colocar um pouco de esterco aqui, né? Que eu replantei esse pé de pimenta Cambuci, porque esse vaso tombou. Né? Quem viu meus vídeos anteriores viu que ele tombou e eu replantei, tirei o excesso de raiz, voltei com a mesma terra aqui, mas eu não adubei, né? Então eu preciso hoje fazer isso, adubar aqui, colocar um pouco de adubo, gente. Mas eu sinceramente eu não sei se eu vou conseguir recuperar este pé de pimenta, porque olha, ela tá bem murchinha. Olha, eu tirei todas as. Quase todas, né? Ainda tem algumas pimentinhas aqui, ó. Uma, duas, três ali. Essa aqui também, aqui, ó. Então, eu vou tirar todas essas pimentas ainda, né? Pra ver se ele pega um pouco de força, mas é uma coisa que eu não tenho muita esperança, não, que isso possa acontecer. Porque como é um pé já velho, e de repente ele se viu desprotegido, né? As raízes desprotegidas. Porque como ele tombou, né? Esse vasilhame tombou, ele estava muito cheio, né? Muito pesado. Eu tive que tirar toda aquela terra para eu conseguir erguer, né? Senão não ia ser possível. Ele caiu lá embaixo, ó, aqui é um barranco, né? Ele tombou lá embaixo. E se eu não tirasse toda a terra, eu não ia conseguir trazer ele de volta pro local. E por eu ter feito isso, eu desprotegi a raiz, né? Raiz ficaram desprotegidas e ele sente, né, gente? Apesar de eu ter feito isso no mesmo dia, ter voltado para o lugar no mesmo dia, mas a gente sabe que a planta sente, né? Ainda mais pimenta, que é muito melindrosa, difícil, né? Tem muitas pessoas que falam que não conseguem nem cultivar pimenta. Pimenta é meio difícil de lidar, né? Mas então eu preciso fazer isso, colocar um pouco mais de adubo aqui e mais terra também, porque tem pouca, gente. Olha lá, tá praticamente pela metade. Mas para não ficar de um dia para o outro sem terra, eu fiz isso no mesmo dia.
Então, esse aqui é um serviço que eu ainda vou fazer hoje. Vamos ver o que mais que eu tenho que fazer. Vamos ver aqui, gente. Gente, aqui, ó, bem nesse espaço aqui, foi aonde o vaso caiu, né? Então, ele derrubou aquele balde ali, que tem um almeirão roxo, né? Que já tá até em flor, tá em flor o almeirão roxo. Ele derrubou, eu levantei, mas ele ainda está torto. Então, eu vou colocar no lugar certinho. É, ali na frente, gente, eu não vou lá agora porque o sol tá muito quente. Então, como eu estou na sombra, eu evito um pouco de problema com aquecimento do aparelho, né? Então, ali na frente, gente, eu tenho Ora Pro Nobis, que o galho tá enorme. Olha o tamanho do galho. É um dos galhos, né? Estão enormes. E tá até me atrapalhando a passagem. Não tô conseguindo passar mais naquele espaço ali, porque tampou tudo, né? Quando a máquina caiu, derrubou tudo e fechou tudo o meu espaço ali. Então, eu tenho que tirar todo essas plantas que estão no caminho, cortar Ora Pro Nobis, podar, né? Eu sempre tenho que fazer isto, porque ela cresce muito, né? Então, sempre tem que estar podando, senão emenda tudo, chega numa certa altura que eu não posso nem transitar de tanto, porque tem espinho, né? Ora Pro Nobis é uma planta espinhosa, então não posso deixar ficar no caminho que eu vou passar. Gente, aqui eu tenho outro pé de pimenta cambuci, mas esse aqui não aconteceu nada, não. Esse aqui não aconteceu nada, mas eu preciso colocar aqui uma outra, ó, tá vendo? Uma outra estaca aqui, ou então melhorar esse aqui mesmo, para ele ficar mais retinho. Então, isso aqui também eu preciso fazer hoje. Vamos ver o que mais que eu tenho que fazer. Gente, já tá precisando capinar, né? Até esqueci de mostrar que já tem já uns matinhos, ó. Apesar de eu ter capinado há pouco tempo, mas com essa época chove muito. E o mato cresce muito também. Vamos ver mais aqui o que eu preciso fazer. Gente, aqui, ó. Ó, esse aqui também é feijão lab-lab. Feijão mangalô, né? O lab-lab, como muitos conhecem, como mangalô. E ele também já está ocupando esse espaço aqui. Então, eu vou fazer assim, gente. Eu vou empurrar ele para lá, né? Que tem também almeirão roxo, que também já está começando a florir. Eu vou empurrar tudo isso para lá, amarrar ali naquele tronco ali, ó. Tá vendo aquele tronco? Um tronco seco ali. Eu vou amarrar tudo ali, para desocupar o caminho, né? E o que mais que eu tenho que fazer aqui, né? Capinar, lógico, né? Porque o mato já tá tomando conta. Mas capinar hoje não vai, não, gente. Hoje eu não vou fazer isso, não, porque senão fica muita coisa. Gente, outra coisa que eu queria mostrar para vocês, que eu, né, vou ter que fazer hoje também. Não queria fazer, gente. Isso aqui até me aborreceu bastante. Não queria fazer, mas não tem jeito. Lembra que eu mostrei para vocês essa abóbora aqui? Que eu fiquei muito contente a hora que eu vi. E eu disse que nos meus vídeos anteriores, né? Que eu sempre tô olhando aqui, né? Porque eu tenho abobreira. Eu sempre tô olhando e eu não tinha visto nenhuma abóbora crescendo, né? Não tava vendo. Aí um dia eu vi, ela já estava já até começando a amadurecer. Falei, nossa, que maravilha, gente. Fiquei muito contente, feliz de achar uma abóbora aqui pertinho, aqui de onde eu passo sempre, mas que eu não estava vendo. Então, fiquei contente, fiquei feliz. Só que hoje, gente, eu cheguei aqui, fui verificar, né? Colocar aqui, ó. Fui pôr a mão nela. Olha, gente. Olha, ela já está podre. Já não dá para aproveitar mais. Então, eu vou tirar essa abóbora, né? Não é nem vou considerar uma colheita, porque ela não vai. Aqui, olha, tá vendo aqui no meio, ó? Deixa eu mostrar bem para vocês aqui, ó. Meu dedo, ó. Tá vendo, ó? Ela está, ó, tá vendo, gente? Dá até para, olha, tá vendo? Estragou a abóbora. Olha, tá vendo? Gente, então várias pessoas não. Teve um comentário num vídeo, o dia que eu mostrei a abóbora. Acho que foi nesse vídeo que eu havia mostrado essa abóbora. E a pessoa perguntou para mim por que que eu não deixava as abóboras amadurecerem.
Acho que foi um dia que eu colhi a abóbora, abobrinha, né? Abobrinha verde. Aí a pessoa perguntou para mim, mas por que que você não deixa a abóbora amadurecer? Gente, as abóboras não estão, as sementes das abóboras não estão mais puras como eram antigamente, né? Elas são modificadas para não, para a gente não conseguir produzir em casa. Então, olha, depois da abóbora começando a amadurecer, não é uma qualidade grande, mas eu fiquei, né, estava contente do mesmo jeito. Ela já estava começando a amadurecer e aqui ela é um barranquinho, né, que tem um certo declive, então ela não estava, não ficou empoçada, nada disso, né, com a água da chuva. Então, gente, olha, sem mais nem menos, a abóbora já está estragada, né? Então, as sementes, elas são modificadas justamente para a gente não ter oportunidade de plantar em casa. É muito difícil alguém conseguir ter abóbora, né? Essa tanto a semente quanto a abóbora que a gente compra madura, é difícil isso acontecer, né? Dela amadurecer, a gente colher, tá meio complicada essa parte. Mas fazer o quê, né, gente? Eu mais ou menos eu sabia que isso podia acontecer, por isso que eu sempre colho abobrinha, né? Prefiro aproveitar enquanto ela está verdinha, que dá para fazer de várias maneiras na cozinha. Mas assim, olha, gente, às vezes é muito complicado. Então mais tarde eu vou voltar aqui, vou tirar, mas ela vai para compostagem, infelizmente, né? Não tem outra serventia. Gente, então esses são o que eu tenho que fazer hoje. Né? Preciso fazer sem falta, depois eu mostro para vocês. E eu agradeço muito a atenção. Fiquem todos com Deus. Meu muito obrigada e até o próximo vídeo.